Alô, torcida atleticana, aqui é o rei. Vamos sair pra carimbar. Obrigado, Vascão. Fala, galera, aqui é o Diego Vieira. Esse é o TV Galão da Massa. Obrigado, Vasco da Gama. Galera, o Erazo saiu, nem acredito. Graças a Deus. É, pode acreditar. Saiu aqui no Twitter, nos veículos, saiu em todos os lugares. Erazo assinou o empréstimo com o Vasco por um ano. Se Deus quiser, vai passar no exame. Vai dar tudo certo. Não vai dar nada errado no exame médico. Vai assinar. Graças a Deus, vai jogar no Vasco, vai ser feliz. É a notícia de hoje aqui. Tô só sem palavras. Vai sair, vai deixar saudade nenhuma. Depois ficou emprestado, ver se consegue vender. Mas é isso aí, galera. Ó, é uma notícia agora, notícia rápida, vídeo rapidinho pra vocês aqui. Erazo foi emprestado ao Vasco da Gama, vai jogar no Vasco em 2018. E é isso aí, ó. Obrigado a todos. Põe aí no comentário aí quem gostou da saída do Erazo, quem não gostou. Acho que todo mundo vai colocar que gostou, né? Mas põe lá, vamos interagir, vamos conversar. Valeu? Obrigado pelo vídeo aí, acesse aí o TV, Galão da Massa, compartilha o vídeo, clique lá no sininho, curta o vídeo. Mais vídeos pra vocês mais tarde aí, amanhã, enfim, aí, valeu? Obrigado, Vasco. Adeus, Erazo. Fui.